저 대해서 말하면 자꾸 신화할 거니 같다. 야, 그걸 막 나도 몰라면 기타. 무슨 소린지 뭔지 알았어. 이게 됐어. 제가 왜 이렇게 별로 못 그거 뭐 이렇게 달라고 하면
kártyám már bevettem.
preparado. Podemos partir. Hora de pegar a estrada. Continue à direita. E depois, pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Siga em frente. Thank you.
Mantenha-se à direita. Pegue a saída à direita. Vire à esquerda. Siga em frente. Siga em frente.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Siga em frente. Pegue a saída à direita. Or see 246 kilometers left. It's not so far away.
nearby Croatian border. Mantenha-se à esquerda. Ik kan de right lane. Litvinsky Novi Sad, Poland.
under 13 kilometers left. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Pegue a segunda saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Siga em frente. Mantenha-se à esquerda. Recalculando a rota. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Fala, Severus! Beleza? Prepare-se para virar à direita. Tô pelo Bósnia e Herzegovina. Vire à direita. Tô como é que tá já tudo azul. Temos que fazer pausa.
saindo aí na zona industrial, onde que fica uma parada, entende? Faça o retorno quando possível. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Faça o retorno. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Hát az Isten megbassza már ezeket, hogy nem fogom én ezt tényleg kivenni. Por que não me faz descansar? Scania RJL E620 do motor 8V. Olha. Pintura personalizada Vabis. Depois eu pinturei o reboque, tudo vermelho mesmo. Mas tem outra skin também que baixei lá na oficina do Steam mesmo. Agora tem que fazer retorno. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Thank you.
Como fica o gameplay? Tá travando? Tá de boa pra você? É, mais uma do top, cara. Não tem compra missional, vai tudo liso, cara. Tá tudo no ultra. Nossa senhora. Por que não pegar um volante do AliExpress? Mais uma vez, você pode fazer a brincadeira, cara. Entra, fazemos um comboio. Vem Sidney, vem você. Quem que tem? Juliano, Fabrício. Já bastante cara pra jogar, fazer comboio, brincar, hein? Dá pra brincar bem, hein? Acho que uma G26 não vai ficar outra 200 reais. Bom, pode ficar máximo R$ 500, mas vale a pena, hein? Dá pra utilizar no Xbox também, ou PlayStation, que tem você. Não sei. Tem Xbox, acho que não? Ah, só PC, aham. Cara, só uma vez. Só uma vez gasta dinheiro. Depois vai dar certo jogar. Também. Já tem um PC de qualidade, entende? Pegar um volante, sabe? Pra poder jogar junto. Muito bacana jogar junto com amigos. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Mantenha-se à direita. Prepare-se para virar à esquerda.
Então, eu vou colocar lá um GPS, porque senão... Calculando uma nova rota. Que vai colocar esse pó do GPS. Ah, pode? Não dá não, é? Nossa senhora, venceu o meu. Aí já tem meu GPS, viu? Pois vamos tentar de fazer um upgrade. Que pagou. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Finalmente chegamos. Oh, nossa.
E Denise vem sempre. Az anyámat. Na de nézz.
deixa eu rolar. Mi? Igen, mindjárt jövök.
Deve andare agora. Desfruta da viagem. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Mindjárt. Na, nézd csak, ide Patrik is megkerült. Horváth haverom, Nizsek. Hello, welcome to the channel. Hello, my friend. How are they doing? Mira, 182 km, se tá doido. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Speed limit 40. Fuck. Prepare-se para virar à direita. Caralho, isso é chato.
Ok, vamos lá. Andar ao trabalho. Para fazer. Boa viagem. Vamos nessa.
lá. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Mantenha-se à direita. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Provaggia meg. Hora de pegar a estrada. Vire à direita.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Recalculando a rota. Recalculando.
Az Isten, ha basszál meg. Én már rohagy meg onnan. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Vire à direita.
rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Acabou-se.